a ideia partiu de uma forma da gente levar o conhecimento de uma área muito tecnológica, que é a engenharia, para um grupo de pessoas que de fato dependem de um crescimento do nível social. Um produto, por exemplo, que ganhou muito, foi um produto que eles tinham, e ele ganhou muita vida só incluindo uma iluminação com LED, que é uma iluminação muito pontual, muito discreta. E a PUC, ela veio aqui a agregar, né, nosso trabalho, a parte elétrica, que nos ajudou muito a iluminar nossos anjos, né? Acendeu uma luz na nossa vida, né, a PUC, né? Além do trabalho social, a gente acaba ganhando conhecimento extracurricular, no caso.